Cala a boca! Kiko! Quê? Vai de baixo! Poxa! Mas eu era um piado! Não. Com licença, senhora? Você vai me... Não te empresto a minha mão! Vá se fuder! Bota... Cusão! Yes, baby. Thank you. Seu Madruga! Cala a boca! Tu é quem, mano? Lalelalela, pressão, a roupa estendida no... Não! Eu ajudo! Com licença! Cai fora daqui, antes que eu me arrependa! O que é? Vai! Delícia! O que é? Vai! Ai, que delícia!